A Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Minas Gerais também se posicionou sobre o caso da vaca louca. O presidente Antônio Pitanguinha analisou os impactos para os pecuaristas mineiros e para o comércio de carne no mercado interno. Confira. Nesse fim de semana, somos surpreendidos com mais um caso de vaca louca no Brasil, no estado do Pará. Isso vai afetar toda a pecuária de corte mineira e brasileira. Estamos aqui com o Altino para que dê uma explicação técnica que pode afetar tanto nas exportações a nível de Brasil, como também no resto da cadeia produtiva da pecuária de corte mineira e brasileira. Essa vaca louca atípica, né, ela é recorrente no Brasil. Ela normalmente ocorre em animais velhos, animais de pasto. Isso caracteriza que nós não temos a vaca louca clássica, que é aquela que alimenta de proteína animal, normalmente farinha de carne que é adicionada à ração. No nosso caso aqui, é extremamente proibido pelo Ministério da Agricultura, não podemos adicionar farinha de carne na ração. Então, é um caso típico de vaca louca atípica, né? Mas como a Convenção Internacional determina que esse exame tem que ser feito no laboratório de referência no Canadá, isso gera uma burocracia que normalmente demora aí alguns meses até a diplomacia resolver esses problemas com os nossos parceiros internacionais. Então, é claramente, nós não temos a vaca louca, que é a vaca louca clássica. Não há razão para que a gente tenha uma movimentação no comércio tão forte, sendo que nossos animais são alimentados a pasto.